inteiro. Nunca os trabalhadores conseguiram ganhar nada sem que houvesse luta, sem que houvesse perseverança, sem que houvesse disposição de brigar até o fim. Durante tantas vezes fui acusado de não ter um diploma superior, ganho como meu primeiro diploma o diploma de presidente da República do meu país. Hoje posso olhar nos olhos de cada um dos brasileiros e brasileiras e dizer que mantive, mantenho e manterei meu compromisso de cuidar primeiro dos que mais precisam. Sobretudo liderado pela Rede Globo e pela campanha do Aécio, houve uma disseminação do ódio. A Globo começou a destilar ódio e mentira. A Copa do Mundo, que tinha sido uma conquista do Brasil, transformou numa coisa maligna para o Brasil. As Olimpíadas, que tinha sido um momento mais emocional desse país, se transformou numa coisa maligna para o país, porque os meios de comunicação, sobretudo liderados pela Globo, transformou tudo em coisa ruim. Tudo em coisa ruim. Inventaram uma quantidade enorme de mentira, transformaram a mentira em verdade no Congresso Nacional, a imprensa engoliu as mentiras e a Dilma foi caçada. Porque a Dilma era o mal do Brasil, o PT era o mal do Brasil. E colocaram o Temer. E nós estamos vendo o que está acontecendo no Brasil hoje. E agora eu quero ser candidato. Você é candidato. Sabe, e qual é a preocupação dos meus adversários? É que sendo candidato eu vou ganhar as eleições. E eles sabem que eu posso ganhar as eleições no primeiro turno. Eles sabem disso. O povo sabe o que aconteceu no período que nós governamos esse país. Esse povo sorria, esse povo comia, esse povo trabalhava, esse povo recebia salário, esse povo estudava. Ele sabe disso, ele sabe que nós fizemos o Brasil melhor durante 12 anos. E isso é possível a gente devolver para o povo. Mais amado a cada dia, mais candidato do que nunca. O povo quer, a lei permite, o Brasil precisa. Lula, o Brasil feliz de novo.